Bem, para vocês aqui do intervalo da notícia, nós estamos aqui ao lado do secretário de Esporte, Adriano Cardoso. E recentemente aí nós tivemos uma inauguração de uma quadra ali no Jardim Delmira. O que realmente nós tivemos então neste dia, Adriano, que foi mais uma obra aí destinada ao esporte para a população de Prudentópolis? E como você falou, mais uma obra entregue, né, para a população, para os desportistas, para as nossas crianças, jovens, e a gente fica feliz com esse trabalho. Esse é o propósito, enquanto estiver à frente da secretaria, o prefeito Adelmo nos dando o aval, o apoio para que a gente possa melhorar a nossa estrutura de locais adequados para a prática esportiva. E foi assim dessa vez na Vila Belmira, a quadra de areia, academia ao ar livre, um espaço onde ficou bastante atrativo para que os nossos jovens, enfim, desportistas, vão fazer a prática esportiva. Nesse dia, Hélio, a gente teve lá ainda o tênis de mesa, tivemos cama elástica para as crianças, o algodão doce, fizemos um torneio de futebol de areia envolvendo crianças ali das comunidades do Jardim Delmira, Vila Santana, Vila Nova, Vila Mariana, enfim, de todas as comunidades vizinhas, e esse vai ser o nosso propósito. Agora, estamos trabalhando para também a inauguração da quadra da Vila das Flores, Hélio. Lá a quadra é de futebol sintético. Agora trabalhamos mais uma quadra de futebol de areia e também arquibancada. E dentro de 15, 20 dias vamos estar trabalhando também a inauguração desse espaço aí para a comunidade que já vem usando. Mas agora as obras foram concluídas da arquibancada, da quadra, da rampa de acesso até esse espaço, Hélio, que até o momento é um dos mais bonitos da nossa cidade, mas para que daqui 60, 90 dias no máximo, nós vamos ter também o da Vila Mariana, que aí sim, dos maiores complexos esportivos aqui da nossa cidade, e esse, né, é o objetivo do nosso trabalho frente à Secretaria de Esportes. Não só promover atividades esportivas, mas se trabalhar e investir na estrutura física para que esses eventos possam acontecer. Então, a gente está bastante contente com o trabalho, com o apoio do prefeito Adelmo, né, todos os funcionários da secretaria e os demais secretários, porque trabalhamos, sim, em uma união bastante grande para que, né, esses eventos, essas obras venham ser concluídas e inauguradas, e o esporte de Prudentópolis está de parabéns, porque estamos tendo grandes eventos, grandes inaugurações, e isso vai acontecer até o final do ano, aí nós inaugurando mais 3 ou 4 espaços aí para que se possa promover a prática esportiva. Adriano, como é que vai funcionar agora esse espaço aí no Jardim do Mira? É totalmente aberto ao público? A pessoa já pediu uma ordem aqui na Secretaria de Esporte para usar? Como é que vai ser, Adriano? Não, esse é aberto para a comunidade, né? A comunidade tem que se organizar, uma comunidade organizada, Hélio, do Jardim Delmira, né? Você pode ver que um espaço bem cuidado, né? As pessoas cuidam, zelam, porque é deles, né? É a população que paga. O dinheiro está sendo revertido no esporte, né? Mas é um dinheiro nosso, é um dinheiro da população que paga os seus impostos, mas um dinheiro que está sendo muito bem investido em infraestrutura, em qualidade de vida, na saúde das pessoas de Prudentópolis, tanto das crianças, dos jovens, como, né, as pessoas de mais idade, porque esporte é tudo isso, é saúde, é qualidade de vida, é diversão, e esse é o nosso trabalho frente à Secretaria de Esportes. Que tudo é feito com dinheiro público, com o nosso dinheiro, nós temos que cuidar, né? E assim está sendo, estamos buscando em parceria, Hélio, com as comunidades no interior. Em breve teremos novidades, uma grande reforma no espaço esportivo da Barra Bonita também, não só na cidade, trabalhando também o interior. Temos aí 8 academias para serem instaladas no interior do nosso município, como já falei, mais 4 quadras para serem inauguradas na cidade. Eu vejo que os frutos vêm sendo colhidos, trabalho que você não resolve de um dia para o outro. Nós estamos aí há 1 ano e meio frente da secretaria, mas tenho certeza que até o final do ano, o ano que vem, teremos aí grandes obras, grandes conquistas para os desportistas, para os jovens, enfim, para todos aqueles que gostam de praticar esporte. Muito bem, este é o Adriano Cardoso, secretário de Esportes, para o intervalo da notícia. Repórter Hélio Corruti. Intervalo da notícia. Aqui as informações têm credibilidade e imparcialidade. Anuncie aqui, seja nosso parceiro.